TV, seja bem-vindo ao Canal Mágico dos Leões, o terceiro confronto da Liga dos Campeões de Futebol Feminino. O Sporting Clube Portugal joga em Sibália, Vinkovci, na Croácia. O terceiro encontro e aquele que poderá ser decisivo para as contas das Leoas, numa altura que já rola a bola aqui para este terceiro e último jogo da Liga dos Campeões de Futebol Feminino. O Sporting tem uma derrota no jogo de estreia frente às norueguesas do Avaldsnes por 3-2, mas depois venceram a equipa da casa, se assim se poderá considerar, a equipa croata do Osijek por 3-0. Portanto, hoje é o jogo do tudo para o Sporting, do nada para as macedónias do ZFK Dragon 2014, porque já não têm aspirações a passar esta fase de qualificação. O Sporting está a alinhar com a Inês Pereira, Carlin Baldwin, Rita Fontemanha, Ana Capeta, Ana Borges, Navena Damianovic, Tatiana Pinto, Carol Costa, Sharon Vojcic, Neuza Bezugo e Diana Silva. Aqui algumas alterações no 11 inicial colocado por Nuno Cristóvão para este último desafio do Sporting. Esperamos que não seja o último, mas o último aqui nesta fase de qualificação, numa altura que o Sporting vai beneficiar aqui de um pontapé livre, depois da capitã do Sporting, Ana Borges, ter agarrada aqui no lado direito. Já está lá, está perto da bola Devena Damianovic, a internacional sérvia que o Sporting foi recortar ao futebol norueguês. A Fortuna Joring é especialista em bolas paradas, já o podemos constatar precisamente no jogo contra a equipa do Avaldsnes da Noruega. Aí está a camisola 10, bola colocada ali no interior da área. Seria ali um corte da defensiva da Macedónia, insistência do Sporting, o remate de meia distância, mas segura a Arasova Olgica, que entretanto fica magoada ali do pé esquerdo. Comentador Sporting TV, Pedro Figueiredo, bem-vindo, Pedro. Uma tradição já dos portugueses, que não foge à regra do Sporting Clube Portugal, as famosas contas e a máquina de calcular. Aqui em caso de vitória do Osijek frente ao Avaldsnes e o Sporting também vencer este desafio, tem a possibilidade de ficar em primeiro. Caso isso não aconteça, são muitas as contas para levar o Sporting ainda para a próxima fase dos 16avos de final desta Liga dos Campeões. Muito boa tarde, João. Boa tarde também aos telespectadores da Sporting TV. Assim é, de facto, é um hábito já estas contas de matemática que se tem que fazer sempre nas últimas jornadas, não raras vezes também com bastante sucesso, diga-se de passagem. Parece que às vezes a necessidade aguça o engenho, embora aqui tenhamos que estar à espera naturalmente do resultado desse encontro do Osijek frente às norueguesas, havendo então essa possibilidade de, caso as norueguesas vençam então a equipa da casa croata. Não, ao contrário, o Osijek tem que vencer as norueguesas. Sim, mas caso as norueguesas vençam, era isso que eu estava a explicar, há ainda a possibilidade. Exato. de Sporting poder passar à fase seguinte. Um dos melhores segundos classificados. Exatamente. Passam dois melhores segundos classificados. A questão é que as contas realmente são bastante confusas e até por graça estávamos a comentar na redação do Jornal Sporting que colocando as possibilidades no computador poderia dar aí uns cálculos até bastante estranhos. De qualquer forma, esperamos naturalmente que a equipa da casa possa fazer alguma surpresa, vencendo as norueguesas, tendo assim então a equipa do professor Nuno Cristóvão o caminho mais aberto para essa qualificação que se deseja. Na verdade, seria realmente um apuramento histórico para a equipa de Nuno Cristóvão, e estão todas as possibilidades em aberto e vamos então ver o que é que o jogo pode nos ser. Aqui Tatiana Pinto, um pontapé forte da camisola 11 do Sporting, mas a bola passar ali a centímetros do travessão à guarda de Arsova Olgica, à guarda-redes da equipa macedónia, equipa que na temporada passada ficou no segundo lugar com os mesmos pontos, ou seja, 63 pontos que o Tiveridze Istatov, que foi o campeão da Macedónia. Uma liga que é composta por 12 equipas. Esta equipa do ZFK Dragon 2014 é porque é o ano de fundação desta equipa, portanto é uma equipa muito recente. Perdeu a final da Taça da Macedónia em 2015, mas depois em 2016
já acabariam por vencer essa mesma taça da Macedónia. De qualquer forma, João, um bom registo para um país como a Macedónia, com um campeonato feminino com 12 equipas, o que não deixa de ser também saudável até dentro do próprio registro da modalidade. Sem dúvida, uma equipa que está sediada em Skopje, a capital da Macedónia, com 540 mil habitantes, a capital, um país com 2 milhões, portanto, vive quase tudo em Skopje. É verdade. E na verdade era isso que eu estava a dizer, um país com 2 milhões de habitantes ter um campeonato de futebol feminino com 12 equipas é de facto de ressalvar, porque é uma aposta também da Federação Macedónia de Futebol e é sempre de saudável. Teoricamente esta equipa do ZFK Dragon 2014 é a mais acessível, até porque no primeiro jogo frente ao Osijek perdeu por 13-0, no segundo jogo frente às norueguesas do Avaldsnes perdeu por 3-0, portanto a teoria vale o que vale. Claro. À partida, se tudo correr bem, o Sporting irá acabar por vencer este jogo, mas depois tem que ficar à espera de muitas contas. E não deixa de ser estranho o facto de terem registado uma pesadíssima derrota na primeira jornada e na segunda, frente ao teoricamente favorito do grupo, acabar por perder só por 3-0. Estava agora aqui a Diana Silva a ser derrubada, a avançada do Sporting Clube Portugal, que fez um gol fantástico no jogo 2 desta qualificação da Liga dos Campeões frente ao Osijek. Um dos dois golos apontados por Diana Silva, com a imagem de Bas Dost frente ao Moreirense. É verdade. Muito parecido. À saída do guarda-redes, a colocar a bola por cima. Uma picadinha. Pontapé livre para Ana Borges, é capitã do Sporting Clube Portugal. Bola muito chegada ali à baliza da equipa da Macedónia. A afastar depois ali com os punhos, Arsova Olgica tenta sair agora a Lente Andreevska. Carol Costa ainda também lá na insistência do lance, mas não conseguiu chegar ao... Tatiana Pinto coloca aqui para Rita Fontemanha. Nevena Damjanovic, aí está a Internacional Sérvia. Um dos reforços para o Sporting Clube Portugal, o treia Carolina Mendes, a Internacional Portuguesa. Ana Capeta hoje a fazer dupla no ataque com Diana Silva. Deixa para Sharon Vojcic. Carlin Baldwin. Repare-se aqui a equipa da Macedónia toda atrás da linha da bola. Ali com uma autêntica muralha à frente da baliza de Arsova Olgica. Com 5 defesas. Vejamos onde está aqui a Damjanovic, uma das centrais do Sporting. Derrubada agora Ana Capeta. Pontapé livre, mais um para o Sporting, muito faltosa a equipa do Dragon 2014 nesta primeira fase de jogo. Além de jogar bastante recuado, com linhas bastante recuadas, se é que se pode considerar isto quase jogar com linhas recuadas, porque na verdade jogam quase todas as jogadoras atrás da linha da bola, o que obriga naturalmente a equipa do Sporting a subir muito mais no terreno. Mais um pontapé livre para o Sporting. Está lá Sharon Vojcic. Parece, está bom pontapé, mas defende à segunda. Arsova Olgica a segurar. Vai ser um jogo de paciência, João, porque não há dúvida que o Sporting vai ter que tentar bastante furar ali aquela muralha defensiva das Macedónias e vai ser de facto um jogo de paciência. O Sporting tem que ter alguma calma, sobretudo na construção do jogo, porque posse de bola, ainda nestes minutos iniciais, nem sequer já está quase repartido. Vamos ver como é que as coisas vão desenrolar. De facto, é preciso ser paciente a equipa do Sporting, e aí está mais uma falta sofrida por Ana Borges, quando já ligava ali a motorizada, tinha via aberta para seguir viagem, mas apareceu ali mais uma jogadora da equipa do Dragon 2014 a derrubar a capitã do Sporting. Sharon Vojcic para bater esse pontapé livre. Deixa aqui curto para Carol Costa. Ana Borges devolve à central do Sporting. Está a norte-americana Sharon com a Nevena Damjanovic. Novamente Sharon Vojcic. Bem trabalhado agora pela norte-americana.
Tem algum espaço agora. Está aqui a abertura para o lado direito, onde aparece Rita Fontemanha. Vai seguir cruzamento. Ali muito chegado à baliza, pode ser o primeiro. E aí está, é o golo de Diana Silva. É o golo de Diana Silva. Minuto 10, Diana Silva a abrir o marcador. Um cruzamento na direita de Rita Fontemanha. Ali a facilitar um pouco o Arsova Olgiga, até porque o cruzamento era muito chegado à baliza, a causar muitas dificuldades à guarda-redes do Dragon 2014. E depois com a frieza de Diana Silva, já como sabemos é letal, a não perdoar e a fazer o primeiro. Não creio que a guarda-redes adversária tenha percebido que Diana Silva estivesse nas costas. De qualquer forma, um bom registo para na jogada do primeiro golo do Sporting. Uma boa jogada de insistência de Sharon a conduzir a bola num bom cruzamento largo para a direita, para Rita Fontemanha, que acabou por fazer ali um cruzamento numa falsa, se é que se poderá assim dizer, numa falsa defesa da guardiã Macedónia, que acabou depois por deixar para Diana Silva, que foi só praticamente encostar e a bola já estava realmente dentro, e a árbitra do jogo acabou por validar, e muito bem, o primeiro golo do encontro. Falávamos num jogo de paciência da equipa do Sporting, e nada melhor que aos 10 minutos já estar a vencer por 1-0. Sem dúvida, isto acaba por retirar até algum complexo, por assim dizer, se é que se poderá utilizar essa palavra, num sistema um pouco mais rígido, e estas equipas é conhecido que quanto mais conseguem retardar o golo do adversário, também mais nervos acabam por colocá-la exatamente na equipa adversária. O Sporting acabou por desbloquear, e muito bem, logo aos 10 minutos, num gol de Diana Silva, o que torna provavelmente a função aqui muito mais fácil do Sporting para fazer a parte que lhe compete nesta terceira jornada. Os golos aqui são importantes apenas para atribuir os 3 pontos ao Sporting, porque não entram nas contas. Apenas a vitória interessa ao Sporting, mas... De qualquer forma, o Osijek também só pode vencer por menos de 6 os noruegueses, se é que vai vencer, não é? Exatamente. Pontapé de canto de Ana Borges, ali Ana Capeta, o remate. Acho que a bola ainda embateu ali na capitã do Dragon 2014, Dragana Kostova, portanto só poderia jogar no Dragon 2014, esta Dragana Kostova. É verdade, uma Dragana nos Dragons. Exatamente. Mas há ali um primeiro remate, creio que da Carol Costa, João. Antes da Ana Capeta tentar ali o ensaio dela, acho que o primeiro remate até ali da Carol. Mais um pontapé de canto. Ana Borges. Aí está, a capitã do Sporting. Agora ao segundo posto, a variar aqui o canto, e ali Damianovic de cabeça, alguma confusão ainda no interior da área do Dragon 2014, e depois bola pela linha final. Mais um pontapé de canto para as Leoas, mas agora do lado contrário do ataque leonino. Desta feita é Sharon Vojcic para efetuar. Não querendo ser já demasiado castigador em relação à equipa adversária, mas de facto, se esta equipa foi a segunda classificada do campeonato da Macedónia, a qualidade não será também propriamente um atributo. Até porque também é uma equipa recente, apenas com 4 anos. De qualquer das formas, também aqui de realçar o esforço da Federação, claro, de Futebol da Macedónia, por esta implementação também do futebol feminino. E na verdade, João, isto acaba também por entroncar nas palavras do próprio professor Nuno Cristóvão, que admite que o próprio Sporting precisa também destes palcos internacionais, até para ganhar mais rodagem, porque são realmente experiências diferentes, o futebol é completamente diferente, o ritmo competitivo, aliás estávamos até há pouco a comentar esta adoção do sistema de 3 centrais utilizado agora por Nuno Cristóvão nesta fase de grupos da Liga dos Campeões, e a verdade é que estes jogos são realmente importantes, se são até para o Sporting, provavelmente muito mais importantes serão para equipas como o Dragon 2014, que tem aqui realmente a oportunidade de ter experiência internacional e de defrontar naturalmente equipas com outro tipo de futebol, que só as ajuda a esse crescimento que todos os treinadores querem. E é de facto esta temporada a estreia do Sporting
em competições oficiais no futebol feminino foi logo na Liga dos Campeões e frente a uma equipa norueguesa, como sabemos, a Liga Top Sirian, como é designada, é muito competitiva e o Sporting era o primeiro confronto oficial. Por seu lado, a equipa do Avaldnes já levava 14 jornadas realizadas no seu campeonato, portanto, percebeu-se claramente nesse primeiro jogo que, principalmente nos últimos 10 minutos dessa partida, que os índices físicos foram determinantes. Além disso, estamos a falar de um país que já foi campeão do mundo. Este é o terceiro jogo oficial do Sporting Clube Portugal esta temporada. Bem trabalhado agora. Por falar em estreias, também hoje Neuza Bezuga estrear-se com a camisola listada verde e branca em competições europeias. Grande jogada agora aqui de Kalin Balgun. Belíssimo corte também de Dragana Kostova. A tirar ali o pano da boca, autenticamente agora a Kalin Balgun. Mais um pontapé de canto para o Sporting. Um quarto de hora de jogo já cumprido neste terceiro confronto da Liga de Futebol Feminino da UEFA. Ali o remate de Damjanovic a embater nas muitas jogadoras da equipa macedónia que estavam ali no interior da sua área. Vejamos onde está a Inês Pereira, a guarda-redes, hoje chamada à titularidade para o lugar de Patrícia Moraes. Está ali a jogar quase como médio defensivo. Verdade. Bola em Carol Costa. Está Neuza Bezuga, mas apanhada em posição irregular. E repara, João, que a própria Nevena Damjanovic, que tem até funções um pouco mais defensivas ali no meio campo, acaba por aparecer muitas vezes em situação de finalização ou até de passo-cruzamento junto à linha de fundo. Portanto, o que é bem visível de alguma liberdade que as jogadoras do Sporting têm frente a estas adversárias da Macedónia. Corte de Damjanovic. Tenta aqui uma jogada de ataque, mas sofre falta Mariana Naceva de Carol Costa. O tapé livre para a equipa do Dragon 2014. Sporting, que é a segunda participação nesta fase de qualificação da Liga dos Campeões. Na época passada, esta fase foi discutida na Hungria. Os Leões ficaram na segunda posição. Em primeiro lugar ficou uma equipa do Abig. Bola ali colocada para o interior da área do Sporting. Primeira aproximação, já com quase 18 minutos cumpridos, da equipa da Macedónia, a área do Leonina. Está a sair Ana Capeta, bem trabalhado aqui por Ana Capeta. Vejamos se o efeito Capeta também vai funcionar aqui em palcos europeus. O pontapé de muito longe, mas defesa fácil de Arsovoljic. Continua a valer o golo de Diana Silva ao minuto 10, a dar vantagem à equipa de Nuno Cristóvão. Sharon Vojcic na recuperação, entrega em Ana Borges. Estava ali depois colocar para Diana Silva, mas recupera novamente Ana Borges e uma vez mais travada em falta. Agora foi Júlia Zvicic. Só realmente em falta é que se consegue travar Ana Borges quando está engatada para na direção da baliza. Mais um pontapé livre para as Leões. Ali Rita Fontemanha, junto à bola. Vai colocar ali no interior da área, seria ali para a zona de Carol Costa, mas a bola chega até a Sharon. Treguem a Ana Capeta, já passou por uma. Está já o remate daqui, mas uma vez mais está a acertar com o alvo, de facto, Ana Capeta. A força na bola tem sido pouco intensa. No início do jogo também, embora estejamos já a correr quase para a meia hora, 19 minutos agora de jogo, é preciso também ver que muitas das vezes é o próprio adversário que determina o ritmo do jogo.
embora de certeza que o professor Nuno Cristóvão queira ver talvez um pouco mais de rapidez na execução. Rita Fontemanha com a Tatiana Pinto, Carol Costa, é Carlin Baldwin, internacional sub-20 norte-americana. Assim, de facto, ali o pêndulo do meio campo do Sporting faz a ligação entre o eixo defensivo principalmente e também ali a primeira fase de construção do futebol ofensivo das Leões. Está a iniciar uma grande temporada, bem jogado agora aqui por Neuza Bezug, jovem da formação do Sporting, tem muita qualidade técnica. E está a Sharon, um remate perigosíssimo ainda, a insistência Diana Silva, mas ali o corte decisivo uma vez mais de Dragana Costova. Creio que a bola tenha ido ao posto. Bateu ali no posto, ali ainda houve ali um desvio também de Arsova Olgica, a levar a bola depois a bater no posto da sua baliza. Depois, na sequência do lance, Ana Capeta tentava ali fazer a assistência para Diana Silva, mas apareceu ali Dragana Costova a evitar o segundo gol às Leões. Tapete canto, agora Neuza Bezug, deixa curto aqui para Ana Borges. Tem trabalhado, tem algum espaço agora aqui a Neuza Bezug. Já remate daqui de Neuza Bezug, mas passar por cima do travessão. Pelo menos uma coisa estamos a assistir, Pedro. O Sporting não está com medo de rematar. Até poderá ter sido uma das indicações de Nuno Cristóvão. Não, de facto não está. A única pecha eventualmente que se pode aqui apontar, ou a única falha que se poderá aqui apontar à equipa do Sporting, é talvez de facto alguma rapidez, como já tinha dito há pouco, na execução e sobretudo na transição, embora se tenha entendido já que é quase um ataque continuado do Sporting até pela posse de bola, mas talvez alguma rapidez mais de execução no espaço, ou no último passo sobretudo, mas o enquadramento está bom, e é só uma questão do ritmo talvez acelerar um pouco mais, porque dá-me a ideia que estas macedónias talvez não tenham realmente... E está uma vez mais Ana Capeta. Ana Capeta agora por cima. É a terceira vez, vou dizer que a terceira é de vez, mas ainda não foi desta vez que a Alentejana fez o gol. Ainda assim arriscou uma vez mais a ser feliz. E uma aposta também do professor Nuno Cristóvão para este jogo, na titularidade de Ana Capeta, uma das alterações promovidas aqui neste 11, tal como já disseste e bem, a guarda-redes Patrícia Moraes, que deu lugar à Inês Pereira. Também a estreia de Neuza Bezug. Muito bem. Em competições europeias. E mais uma falta favorável ao Sporting. Me dá-me a ideia que a Rita agora trocou ali com a Carol, porque a Carol é que ficou um pouco mais atrasada ali na linha de trio defensivo. Ou talvez tenha sido só uma impressão minha. Vai necessitar de assistência médica. Aqui a jogadora do ZFK Dragon. Aproveitam as jogadoras do Sporting também para se refrescarem, porque também na Croácia está muito calor. Esta última jornada não era para ser discutida à mesma hora, mas depois, à última da hora, a UEFA decidiu que todos os jogos tinham que ser à última da hora, e faz sentido. Essa era uma das reclamações de Nuno Cristóvão, até porque um dos grupos implicaria aqui as contas do Sporting Clube Portugal. E havia uma equipa suíça que estaria exatamente a lutar com o Sporting para essa possibilidade de ser melhor segundo classificado e poder também assim seguir em frente, e parece que esse jogo estava marcado para uma hora a seguir a este, e de facto se há aqui algum conflito de interesse, a UEFA teria todo o cuidado nessa gestão. Embora retificou essa situação, e agora todos os jogos desta terceira e última jornada da qualificação para a UEFA Champions League são à mesma hora. Aí está a Sharon. Aí vai Sharon. Grande jogada, o remate. Sofre ali um desvio. E mais um pontapé de canto. Boa incursão agora ali pelo miolo de Sharon Vojcic. Conseguiu ainda fazer o remate, mas lá está. A muralha defensiva do Dragon 2014. Uma vez mais a resolver este problema. Podia ser grave para a equipa do Dragon 2014. Bem trabalhado agora aqui por Ana Borges. Sai cruzamento, cabeceamento de Diana Silva, mas
segura Artsov a Olgica. Bem trabalhado aqui pelo lado direito por Ana Borges. Cruzamento depois ao segundo posto e Ana Silvina consegue fazer o cabeceamento. Invariavelmente sempre pelo corredor direito a cair a bola, a cair sempre em Ana Borges. E está a equipa do Dragon a oferecer autenticamente a bola ao Sporting. Dá-me ideia, João, que o exercício físico da Inês Pereira foi muito maior quando veio festejar o golo do que propriamente com qualquer defesa que tenha ainda esboçado, ou tentativa de defesa que tenha esboçado durante estes 25 minutos agora da primeira parte. Verdade, agora aqui Karol Costa tenta ali colocar para a outra central. Vejamos onde está Damjanovic. Já lá estava no interior da área. De facto, aqui está Ana Inês Pereira, a guarda-redes. Autêntico livro. Deu para ver a cor do equipamento. Exatamente. Já não nos lembrávamos da cor. Carlin Baldwin, aqui para Karol Costa. Em jogada agora aqui para Tatiana Pinto. Bom trabalho ali de pés também da camisola 11 do Sporting. Sharon Vecitos. De facto é difícil passar aqui esta barreira defensiva do Dragon 2014, porque se não são as 11 jogadoras, são 10 atrás da linha da bola. Damjanovic para Neuza Bezu. Diana Silva. Está ali a tabela simples, mas a bola sobra novamente para Diana. Entrega bem aqui para Ana Capeta. Bem jogado agora aqui para Rita Fontemanha. O remate e é o golo. Minuto 26. O Sporting a aumentar a contagem através de Rita Fontemanha. A defesa do Sporting a ir até à área contrária e a fazer o 2-0. Bom pontapé de Rita Fontemanha. E 2-0 para as Leões. Uma boa jogada ali individual de Ana Capeta, uma incursão a receber a bola ali do descaída do lado esquerdo, a ultrapassar ali duas jogadoras e a ver muito bem Rita Fontemanha solta de marcação ali no canto direito da grande área da baliza da Macedónia e acabou por dar o melhor desfecho à jogada. 2-0 para o Sporting Clube Portugal. Aproximava-se de facto cada vez com mais perigo da baliza do Dragon 2014 as Leoas, e agora foi Rita Fontemanha a colocar pela segunda vez a bola no fundo das redes da baliza de Artsova Olgiga, que nada pôde fazer ao remate da defesa do Sporting. Neuza Bezu. Fica no chão ali Ana Capeta, queixar-se ali de um toque de Nadica Kostevska. Karol. Entrega aqui para Carlin Baldwin. Já se levantou, Ana. Sharon Vojcic. Ainda Sharon. Procura aqui uma linha de passe, prefere entregar cá para trás para a sua compatriota, que é Carlin Baldwin. Neuza Bezu. Ainda Neuza Bezu. Para Ana Capeta, aí está Ana Capeta, já passou por duas adversárias. Vai dar assistência agora aqui para Neuza Bezu. Encontra agora aqui no miolo Tatiana Pinto, entrega aqui para Sharon. Vai já daqui o remate, mas é muito difícil ultrapassar ali aquela muralha. Estavam ali cinco jogadoras do Dragon em frente à Sharon. Realmente o remate acabou por embater numa delas. É, torna-se difícil, João, porque na verdade é quase aquele efeito de colmeia, de enxame de abelhas, para onde vai a bola, é onde estão as jogadoras. É natural que haja nos minutos iniciais alguma preocupação e alguma contenção em tentar de alguma maneira evitar o primeiro golo, mas a partir do momento em que o primeiro golo sai, a equipa terá naturalmente que reagir, e é isso que não se tem visto ainda nesta equipa do Dragon 2014. Aí está, uma rara iniciativa de ataque aqui com a equipa do Dragon 2014. Na frente de ataque aqui com a Mariana Naceva, mas está ali sozinha contra o mundo. Ninguém chega para apoiar a camisola 19, é incrível. De facto, aqui está. Depois a cair, mas sem falta. Mas de facto era muito difícil para Mariana Naceva. Nem sequer sobem. Colocaram ali a bola na camisola 19 e depois disseram
Agora desenrasca-te. Agora desenrasca-te. Vê lá se consegues fazer qualquer coisa. Só que 19 para 31. No 31 é que resolvia. Bola com a Carol Costa. Entrega aqui para Sharon Vojcic. Damjanovic. Neuza Bezuga. E no corredor esquerdo. Neuza Bezuga a perder. Neuza Bezuga, mas depois. Recuperação fácil. Porque a bola foi entregue a Sharon Vojcic. Carlin Baldwin com a Carol Costa. Coloca aqui na direita para Rita Fontemanha, autora do segundo golo das Leoas. Tatiana Pinto tem aqui algum espaço. Mas mau passo agora de Tatiana Pinto, mas a bola chega até Diana Silva. Não domina nas melhores condições e permite ali o corte a Helena Petrovska. Meia hora de jogo já cumprida. Nesta primeira parte, o Sporting vai vencendo por 2-0 este terceiro jogo do Grupo 10 de qualificação para a Liga dos Campeões. Caso de passagem, o Sporting passa pela primeira vez na história aos 16 avos de final. Só uma equipa portuguesa o conseguiu até o momento. O Sporting pode ser a segunda equipa a fazê-lo. O Atlético Oriense a conseguir esse feito. Mas Abzu tira ali de qualquer maneira a defensiva do Dragon 2014. A bola vai chegar ali até Inês Pereira, que entretanto subiu para tocar na bola. Sharon Vojcic. Ana Borges para Rita Fontemanha. Carlin Baldwin vai trocando aqui a seu belo prazer a bola à equipa de Nuno Cristóvão. Tatiana Pinto. Sharon para Ana Borges. Rita Fontemanha. Novamente Rita Fontemanha aqui a incorporar o ataque. Estava depois ali a fazer o passe para Ana Capeta, mas a bola chega até Ana Borges. Mais uma falta ali com alguma virilidade. E isso é cartão amarelo, vai exatamente. Sair a primeira cartolina amarela. De facto foi ali uma entrada. Até aqui encarnascido, se ouviram as queixas da Ana Borges. Foi Julija Zevic a levar a cartolina amarela, camisola 17 da equipa do Dragon 2014. Ana Borges, inclusive, a necessitar de assistência médica. Uma vez mais, as jogadoras aproveitam para se refrescar. Nuno Cristóvão também vai aproveitando aqui para ver o estado, pelo menos anímico, das suas jogadoras, que é mais importante, talvez, neste jogo, o estado anímico, até propriamente, do que o estado físico, porque, como já vimos, a equipa do Dragon não tem causado muitas dificuldades, ou nenhumas, à equipa verde e branca. Eu diria mesmo nenhuma, João, porque, na verdade, só tem dado Sporting, o domínio leonino é absolutamente incontestável. E tem feito por isso. Na verdade, o marcador vai só em 2-0, e digo só porque, na verdade, por aquilo que esta equipa do Dragon 2014 tem demonstrado, o resultado poderia ser naturalmente muito mais avolumado, mas a verdade é que o Sporting também não tem criado assim tantas ocasiões de gol. Tem de facto chegado muitas vezes à baliza, tem rematado enquadrado, mas as situações de golo, tirando talvez aquela da Xera no poste aos 21 minutos, para além do primeiro golo naturalmente da Diana Silva e do segundo da Rita. A verdade é que o resultado tem crescido exatamente ao ritmo do jogo, talvez um pouco lento, e embora neste caso o número de golos aqui para o Sporting não tenha qualquer interferência, era apenas necessário assegurar os 3 pontos. Creio que, apesar de estarmos agora no minuto 34 e o resultado estar em 2-0, creio que a vitória do Sporting já não sofre qualquer contestação. É só uma questão agora de vermos também como é que estas alterações promovidas pelo professor Nuno Cristóvão para esta terceira e última partida acabam por se desvendar. Não só a Inês, como também a Ana Capeta, que acabou por assistir a Rita Fontemanha no segundo golo.
e creio exatamente que o resultado não merece sequer contestação. O Sporting é de facto um justo vencedor até ao momento por 2-0 e o número de golos também acaba por justificar, como já disse, tirando naturalmente aquele lance da Xera na oposta aos 21. Entretanto, mais um pontapé livre para o Sporting. Foi ali uma falta de Daniela Velesca sobre Carol Costa. Sharon Vojcic para efetuar a marcação desse pontapé livre. Vai já direto à baliza. E valeu ali a intervenção de Arsova Olgica. Mais um pontapé de canto. Mais uma bola parada para as Leoas. Têm sido muitas nesta primeira parte. Sharon também para apontar este pontapé de canto. Bola colocada no interior da área. Ali o cabeceamento de Damjanovic, mas sai à figura de Arsov Olgica. Estava lá. Assim, ir ali ao segundo andar, jogadora sérvia, ia conseguir o cabeceamento, mas a bola foi na direção da guarda-redes da equipa do Dragon 2014. Bastante ativa esta Nevena Damjanovic. Não só na condução das operações para o ataque, como também ela própria posicionar-se bem nas zonas de finalização, como se viu aqui nesta situação. Até agora, nota bastante positiva para a Sérvia. É, de facto, excelente contratação do Sporting Clube Portugal. Foram apenas duas para esta temporada, portanto, aqui também, Pedro, uma forma de justificar que de há dois anos para cá o Sporting tem construído um plantel muito forte e que apenas de época para época precisa apenas de um ou outro acerto. E naturalmente num plantel bicampeão e que na verdade não só bicampeão, mas vencedor de todos os troféus que disputou em Portugal desde que realmente a secção voltou ao ativo em Alvalade. A verdade é que essa gestão tem sido até bastante cuidada e bastante criteriosa e falta mesmo este desígnio da Liga dos Campeões. Passar à fase seguinte era de facto algo que já era desejado e provavelmente até um dos objetivos desta época, naturalmente. Entretanto, ali há pouco um lance que levantou muitas dúvidas com Diana Silva a cair na área do Dragon 2014, mas a mandar jogar a equipa de arbitragem, a não considerar que foi pontapé de penalti ali sofrido por Diana Silva, numa altura que a árbitra deste terceiro confronto da qualificação da Liga dos Campeões de Futebol Feminino do Sporting interrompe aqui a partida. Está ali, talvez. Agora bola ao sol. Aqui a devolução. Posse de bola a Inês Pereira. Bola com a Carol Costa. Rita Fontemanha. Novamente aqui para Carol Costa. Tem que acelerar talvez um pouco mais o jogo, o Sporting. Está a trocar bem, está a virar muitas vezes até o centro de jogo, mas sem dúvida, com mais velocidade. Excelente cultura tática, também já se percebeu que realmente em termos de disciplina tática, as Leões bastante furos acima das Macedónias do Dragon 2014, mas é de facto a intensidade e o ritmo de jogo que está... Atenção aqui, mais uma vez Arsov Olgica ali a afastar com os punhos. Foi assim que sofreu o primeiro, mas do lado contrário. Mais um cruzamento de Sharon. É precisamente a norte-americana que está com a posse de bola. Mais uma bola colocada ali para o interior. Parece Ana Capeta. Ali Ana Borges. Vai deixar-se ir pela linha final para ganhar mais um pontapé de canto. Ali no lance dividido com Afrodita Salili. Sim. É mais um nome interessante nesta equipa do Dragon 2014. Não sei nenhuma piada com Salili. Pontapé de canto para Ana Borges. Mais uma vez a escolher ali o segundo poste. Ele chega até Carol. Faz o remate. Afasta a defensiva. Ainda Chara no remate.
Mas uma vez mais a bola vai na direção da guardiã da equipa da Macedónia. Equipa sediada em Skopje, capital da Macedónia. Sharon, aqui com a Diana Silva, estava ali rodeada, porque tinha sido a melhor opção da norte-americana. Mas está ela novamente com o posse de bola. O Sporting tenta sempre aproveitar, apanhar ou tentar apanhar em contrapé a equipa adversária, tentar puxar o jogo para o meio campo para tentar subir um pouco a linha mais defensiva, mas a verdade é que as Macedónias não desarmam e torna-se realmente muito difícil. Por mais cultura tática e por mais tecnicistas que sejam as jogadoras leoninas, acaba sempre por ser um pouco complicado furar ali aquela tal barreira. Diana Silva com a Rita Fontemanha, deixa aqui para Ana Borges, faz uma primeira simulação, avança ali no terreno, agora sim encontra aqui Rita Fontemanha, tenta ali um passo que atrasado seria para Ana Capeta, mas ali o corte de Sara Kolarowska. Jogada de insistência aqui da Ana Borges a fazer o cruzamento. Mais um corte ali da defensiva do Dragon 2014. Chega até Nusa Bzu. Coloca depois para Carlin Baldwin. Estamos com 41 minutos de jogo. A 4 do tempo regulamentar desta primeira parte, as Leoas vão vencendo por 2-0. E aqui está o Sporting que está a vencer e a Ana Capeta que está com pressa de retomar a partida, a demonstrar aqui também a grande competitividade da Alentejana. Até porque talvez o objetivo desta equipa passe por, como utilizamos na gíria, levar poucos. Claro. E de facto esta atitude da Ana revela mesmo alguma de explicar. Pelo menos determinação para... Sim, é isso mesmo. É isso mesmo. Estava a faltar o termo, é exatamente isso, João. Determinação. Bola com Tatiana Pinto. Já aqui para Sharon. Tem aqui a entrada de Rita Fontemanha. Prefere ir aqui para o lance individual e depois entregar aqui para Ana Borges. Ana Borges ali para Damjanovic, Carlin Baldwin, para Tatiana Pinto, Sharon, aí está a Sharon, já aqui com a Ana Borges, vai Ana Borges, mas não consegue aqui ultrapassar Julija Zvic. Ana Borges para Rita Fontemanha, ali o corte agora de Marjana Naceva. Recuperação depois para Sharon. Sai cruzamento. Ou chega até Tatiana Pinto. O remate, mas lá está. Sempre ali um muro à frente da baliza da equipa do Dragon 2014. E de facto não está fácil. Numa altura que no outro jogo do grupo do Sporting, com 40 minutos de jogo, registra-se um empate. Osijek frente ao Avaldense. A recuperação agora aqui de Neuza Bzu. Ainda Neuza Bzu. Tiana Pinto. De limpar a defensiva do Dragon 2014, mas inconsequente porque está muito desapoiado lá na frente Marjana Naceva. Vejamos aqui a distância onde está a Marjana Naceva, mas agora bem a recuperar, mas depois aqui um pontapé sem qualquer nexo. A bola chega fácil até a Inês Pereira. Carol Costa. Um tapé longo também de Carol Costa agora aqui para a entrada de Ana Borges. Vai dividir ali o lance com a capitã Dragana Kostova. E é a Dragana Kostova que tira pela linha lateral. E já agora, João, também informar que o Basileia, outra equipa que eventualmente estaria a disputar esse desses segundos melhores classificados com o Sporting, está a perder com o Spartak. Da Macedónia, porque na verdade ZFK para Spartak, imagino que seja da Macedónia também. É, por acaso é uma curiosidade, porque
quase todas as equipas do campeonato da Macedónia têm todas ZFK, à exceção de duas. Pelo menos estão na primeira divisão, que é curioso. Deve ser o Futebol Clube lá da zona. Deve ser. Bola com a Carlin Baldwin. Entrega aqui com a Carol Costa. Tatiana Pinto. Aqui com a Ana Capeta. Rita Fontemanha. Um passo aqui para Ana Borges. Um minuto de tempo extra nesta primeira parte dado pela equipa de arbitragem. Aí está a Marjana Naceva ali contra o mundo, mas o mundo já sabe que as Leoas são melhores. Bom trabalho agora aqui de Ana Capeta, mas apareceu ali a Julija Zevic a cortar e depois falta de avançada verde e branca. Mas boa jogada de insistência ali da nossa mineira, atacar bem a bola. É a Alentejana de Aljustrel, tendo a tradição da sua terra de nascimento, está habituada ali de facto a perfurar, é verdade, as defensivas contrárias. Pontapé livre para Dragana Kostova. Está mais uma bola colocada na frente, mas fácil para Carlin Baldwin. Está aqui para Tatiana Pinto, mas não há tempo para mais. Termina este primeiro tempo. Vitória do Sporting nestes primeiros 45 minutos por 2-0. Golos de Diana Silva ao minuto 10. Aumentou aos 26 Rita Fontemanha. Resultado que Pedro talvez é que por escasso pela quantidade de jogadas ofensivas que o Sporting já criou. Sim, na verdade acaba por ser só o Sporting no ataque. Inês Pereira está exatamente a ser uma espectadora privilegiada deste encontro. Dizíamos há pouco, até um pouco por brincadeira, que terá feito mais desgaste, terá tido mais desgaste físico quando foi festejar o golo, o primeiro golo de Diana Silva, do provavelmente durante a primeira parte. Sim, peca por escasso, sobretudo por aquilo que o Sporting fez, acabou por fazer nos últimos 10 minutos deste primeiro tempo. Vamos ver como é que as coisas vão correr e qual o desfecho que vai acontecer agora no final. Espero então o que nos reservam estes segundos 45 minutos do terceiro jogo das Leoas na Liga dos Campeões de Futebol Feminino. Após uma breve pausa, regressamos aqui ao contacto para este jogo na Croácia. Continue connosco, telespectador Sporting TV. Até já. Tarde Sporting. O espaço de informação na Sporting TV. As notícias, as reportagens, os diretos. A opinião, os comentários. Boa Tarde Sporting. De segunda à sexta-feira, das 15 às 17 horas. Sporting sempre no coração e estou a ver sempre o Sporting como o clube que foi, se calhar, mais importante na minha vida e que deu um passo grande também na minha carreira. Foi também, do outro lado, grande prazer e ir sempre a treinamento do Sporting é um orgulho e também prazer de encontrar jogadores com muita, muita qualidade. Viver aqui em Portugal
foi também uma coisa que lembro-me muito bem e nunca vou esquecer que, como foi recebido aqui em Portugal, com carinho, e depois sempre voltei e vou ficar. Primeiro, foi o José Alvalade. Começou um clube do zero, porque queria um clube de verdade. Depois foi Peiroteu e a melhor média de golos de sempre. Foi Yazal, Chirola, que em 29 jogos encostou 46 vezes as redes à bola. Joaquim Agostinho deu tudo a pedalar. E quem diz tudo, diz a vida. Foi Carlos Lopes. É Patrícia Mamona. Foi António Livramento. É João Pinto. Foi a Taça Ceres, é o bicampeonato europeu de atletismo. Foram as taças, as taças, as taças. A história continua, a história cresce. A história leva-nos à glória. É tudo isto que faz ser do Sporting. É tudo isto que nos faz ser o Sporting. A história está à tua frente. Foram eles. Agora, és tu. Foi ela que uniu a orquestra. E os acordes ainda se fazem ouvir. Foi de 5, foi de 11, foi de milhões. Foi com ela que imortalizámos o ataque mais mortífero de sempre. Foi dos que dançaram ao ritmo de Peiroteu. Travassos, Jesus Correia, Albano e Vasquez. Foi dos que a vestiram para fazer história. Foi dos que a vestiram para entrar na história. Camisola oficial da equipa de futebol profissional 2018-2019. Agora é tua. Porque especular quando pode saber? No Jornal Sporting. Saiba tudo sobre o universo Sporting, já nas bancas. Notícias
longe, sobre nós. Corre, mas eu não acompanho. Desde quando é com o leão? Segue a opinião do rebanho. Sei que tenho o meu valor. Por ti canto sem pudor. Vê-me uma, duas vidas, três. Nasci ali outra vez. Se eu puder. TV. Estamos em casa. Telespectador Sporting TV, estamos de regresso à Croácia. Tempo de intervalo no terceiro confronto do Sporting Clube Portugal nesta Liga dos Campeões de Futebol Feminino. As Leoas vão vencendo por 2-0 a equipa da Macedónia do ZFK Dragon 2014. Golos de Diana Silva ao minuto 10, a abrir aqui o ativo neste terceiro jogo, e Rita Fontemanha aos 26 aumentou a contagem. Um jogo que tem só um sentido único até o momento, com as Leoas sempre a procurar fazer o golo, e por seu lado a equipa do Dragon 2014 tem se remetido à sua defensiva para que o Sporting não vá desnivelando este resultado por 2-0. No outro jogo do grupo, que também interessa e muito aqui às contas do Sporting Clube Portugal, registra-se também ainda um empate. O outro confronto é entre a equipa croata do Osijek frente às norueguesas do Avaldsnes. 1-1 é o resultado. Seria mais favorável para as Leoas a vitória das croatas do Osijek, mas retomando aqui a partida que é mais importante, e falando das contas que já fomos dissecando aqui ao longo desta transmissão em direto e em exclusivo da Sporting TV, Pedro, são muitas as contas, são muitos números, mas o mais importante são os três pontos. Sem dúvida, e isso ficou bem salvaguardado. Aliás, como tu próprio disseste, isto tem sido um jogo de sentido único. Eu tenho as minhas sérias dúvidas, não consegui ter acesso, apesar de ter procurado, não consegui ter acesso a esses números, mas duvido que a posse de bola não tenha andado muito, ou não tenha andado muito longe dos 80-20, porque de facto o domínio do Sporting, não só territorial, como também tático, tem sido absolutamente inequívoco. A equipa do professor Nuno Cristóvão tem de facto cumprido com o que lhe foi naturalmente pedido. A vitória era que realmente o que mais interessava, e penso que isso não está sequer colocado em causa. A única questão aqui realmente, e que naturalmente pode estar relacionado com vários fatores, diversas variantes que podem entrar aqui nessas contas também deste jogo, é de facto a lentidão do ritmo. Está num muito, demasiado lento até quanto a mim. Talvez a temperatura, talvez o facto das próprias jogadoras perceberem que
a vitória interessa independentemente dos números, só a vitória interessava independentemente dos números. Portanto, creio que esse objetivo foi cumprido. E João, creio que haverá aqui duas substituições agora no início da segunda parte. É, Nuno Cristóvão vai já mexer aqui com as contas deste jogo, também em termos de substituições, dupla alteração imposta pela equipa do Sporting Clube Portugal. Vai entrar Bruna Costa com a camisola 6 e também com a camisola 20 Solange Carvalhas. Sai Carol Costa para entrar Bruna Costa, que troca por troca. Também a estreia de Bruna Costa aqui na Liga dos Campeões. Eram 3 as atletas que se estreavam em competições europeias. Bruna Costa, Ana Capeta e Neuza Bzu, todas a merecerem a confiança de Nuno Cristóvão. E aqui está também a entrada de Solange Carvalhas. Pensamos que para o lugar de Neuza Bzugo. Exato, aí está. Sai então Neuza Bzugo para entrar Solange Carvalhas e sai também Carol Costa para entrar Bruna Costa. Portanto, aqui apenas a intenção de Nuno Cristóvão para refrescar. Na equipa de Mandarov Lipelia, também aqui uma alteração. Entrar com o número 20, Rabja Dervic. Sporting, entering with number Rabja Dervic. E dá então início agora o segundo tempo. Inicia-se assim o segundo tempo. Solange Carvajal. E na espera aqui a aliviar esta saída de bola das croatas. 17. Bola com Sharon Costa. De Sharon Josic. Era muito a Costa há pouco, Bruna. Exatamente. E Carol Costa. E agora também a Sharon ficou. Bola com a Bruna Costa. Este assim está correto. Rita Fontemanha. Bruna Costa. Cooperação agora ali de Elma Shemkovski. Novamente a Elma Shemkovski tenta colocar a bola ali nas costas da defensiva leonina, mas atenta Rita Fontemanha. Ela fica com a Ana Capeta. Termina com outra Ana. Ana Borges. Rita Fontemanha para Carlin Baldwin. Esta segunda parte não deve sofrer muitas alterações em termos de dinâmica de jogo. Vejamos se as alterações trazem um pouco mais de velocidade ao ataque leonino. Aí está Solange Carvalhas, lançada nesta segunda parte. Descobrir bem agora aqui Diana Silva. E para Sharon, recuperação para a equipa do Dragon. E vai uma vez mais Marjana Naceva, mas olha para a frente e só vê verde. Portanto, ter que recuar e depois, inconsequente, uma vez mais, esta saída para o ataque do Dragon 2014. Tem sido uma constante. Não, Tatiana Pinto. Estava a dizer, João, que não há apoio sequer nas tentativas de partida para o ataque da equipa do Dragon 2014, não há sequer apoio das jogadoras. Atenção, agora aqui o remate de Sharon Vojcic, mas a sair à figura de Arsova Olgica. Primeiro sinal de perigo neste segundo tempo. Primeira tentativa de as Leoas chegarem ao terceiro golo, remate de meia distância, tem sido também uma das opções tomada pelas jogadoras do Sporting, até porque existe ali uma concentração junto à área do Dragon 2014 muito intensa de jogadoras. Aqui está a substituição agora no grafismo da equipa do Dragon. Saiu Afrodita Sali para a entrada de Rabja Dervic. Primeira alteração também de Mandarov Lipelia, treinador deste Dragon 2014. De facto, ali o metro quadrado junto à área do Dragon 2014, Pedro, está demasiado caro. Também está em voga agora a especulação imobiliária. Exatamente. Compreende-se, de facto. Vamos ver só que benefícios trará esta dupla substituição do professor Nuno Cristóvão na tentativa de refrescar ali aquela linha de apoio à dupla atacante da Ana e da Diana. Ver se de facto tanto Solange como Bruna Costa conseguem perfurar com mais talento
barreira defensiva ali da equipa macedónia, que não está fácil. Daí também a opção de muitas das vezes rematar de meia distância. Mas o pontapé livre para o Sporting é Tatiana Pinto. Está aqui a colocar no lado esquerdo, mas demasiada força agora no passo de Tatiana Pinto para Solange Carvalho. Vai ser lançamento para a equipa da Macedónia. Vai ser Daniela Velevska para efetuar. Está aqui a deixar curto para Lenci Andreevska. Lenci Andreevska e Dragana Kostova são as jogadoras mais experientes, uma com 28, outra com 27 anos. De resto, uma equipa muito jovem esta do Dragon 2014. Um pouco a imagem também do Sporting Clube Portugal. Rita Fontebanha com Ana Borges. Sharon, primeira aqui para Rita Fontemanha. Continua aqui o Sporting a privilegiar a posse de bola e vai trocando de pé para pé a seu belo prazer, até porque a equipa do Dragon 2014 só começa a pressionar um pouco mais forte quando a bola está junto à sua área. Caso contrário, deixa o Sporting um pouco liberto ali na zona de meio campo, numa altura que existe aqui uma jogadora do Dragon 2014 que saiu ali magoada daquele lance. O que tudo indica, já está recomposta. Tenta ali Marjana Naceva, mas não é fácil. Não é fácil sozinha contra o mundo. Rita Fontemanha para Sharon. Devolve Sharon para Rita Fontemanha. Ana Borges. Aqui para Sharon. Agora ali, infeliz, a norte-americana a escorregar e a permitir aqui uma tentativa de saída com Elma Chamkovski. Coloca ali na frente para Marjana Naceva e aí o atraso de cabeça de Damjanovic com classe para Inês Pereira. Segura, tranquila. Bruna Costa, também uma das jogadoras que entrou no decorrer desta segunda parte. Conjunto com a Solange Carvalhas. Rita Fontemanha. Com a Carlin Baldwin. Tem que colocar mais velocidade, de facto, o Sporting. Nestas jogadas de ataque, até para contrariar ali a densidade populacional da equipa do Dragon 2014, que está ali junto à sua área. Repara, João, que só realmente a ponta de lança na Seva Mariana mantém-se ali na frente e é a única jogadora que invariavelmente se coloca para lá da linha da bola. E quando assim é, quando temos 10 jogadoras basicamente a defender, é difícil encontrar caminhos por mais que se possa explorar, e a verdade é que esta lentidão também de processos por parte da equipa leonina também tem contribuído um pouco para isso. Aí está uma tentativa de ataque com a jogadora que entrou na equipa do Dragon 2014 para esta segunda parte, Raba Dervici. Damjanovic. Muito bem, cabeça levantada. Estava ali o passo para Ana Capeta. A segunda bola fica ali com a Diana Silva, mas também ali um corte. Uma vez mais da defensiva do Dragon 2014. Mas insisto, o Sporting. Ali o corte de Raba Dervici, não permitir que a bola chegasse até Ana Borges. Agora sim, Ana Borges a enfrentar Raba Dervici. Aí vai novamente Ana Borges, tentava ali colocar velocidade, mas aparece a capitã Dragana Kostova, a mais experiente deste ZFK Dragon 2014. Mais um pontapé de canto. Já perdemos a conta, de facto, aos pontapés de canto que o Sporting já beneficiou nesta partida.
Ana Borges para efetuar. Bola colocada ali no coração da área. E Ana Silva a saltar, mas não consegue ali o cabeceamento da melhor forma. E depois insiste ali ainda a Ana Capeta. Depois limpeza geral, uma vez mais da defensiva do Dragon. Não conseguem chegar mesmo ou ultrapassar a linha de meio campo, João. É, de facto, muitas dificuldades para esta equipa da Macedónia. Equipa jovem, fundada em 2014. Já com uma taça da Macedónia no currículo. Damjanovic. Com a Sharon Vojcic. Carlin Baldwin. Traguem Rita Fontemanha. Tem algum espaço agora, a autora do segundo gol do Sporting. Tatiana Pinto. Demorou muito tempo a Tatiana Pinto, mas é derrubada em falta. Não concorda nada. Ali as atletas do Dragon 2014. E lá está, Damjanovic. Já junto à bola. É especialista nas bolas paradas, esta contratação do Sporting para esta temporada. A internacional Sérvia, que jogava no Fortuna Joring da Dinamarca. O primeiro golo frente ao Avaldnes. Bateu um livre muito bem, com a bola a bater com estrondo no poste, mas depois a sobrar para Sharon Vojcic, que na altura colocava o Sporting a vencer por 2-1. Aí está Damjanovic, o remate, mas segura Arsova Olgica. Tem ido muitas bolas de facto à baliza do Dragon 2014, mas muitas também têm saído à figura da guarda-redes da Macedónia. E não provavelmente com a potência que ela eventualmente poderia estar à espera, porque na verdade em alguns remates do Sporting já houve ali ocasiões em que consegue só se defender à segunda e muitas das vezes até socar para fora. Alguma instabilidade na guarda-redes Macedónia. Rita Fontemanha tem que colocar aqui em Sharon Vojcic. Damjanovic, bem metido. Tatiana Pinto ia escorregar. Tatiana Pinto depois a fazer falta. Pontapé livre para o Dragon 2014. Vai bater na frente Dragan Kostova. Tem que cruzar demasiado. Tatiana Pinto ali a ganhar nas alturas. Sofre falta. Estou a protestar muito os jogadores agora do Dragon 2014 e a árbitra da partida aconselha aqui alguma calma, principalmente aqui a Nadica Kostevska. Sharon Vojcic aqui com Ana Borges, olha para a área, tira o cruzamento, mas bem, muito chegada à baliza e é fácil para a Arsova Olgica. Marjana Naceva a dividir o lance com Carlin Baldwin. Ganha o lançamento. Estamos a chegar ao minuto 58. Mantém-se o resultado trazido do primeiro tempo, favorável ao Sporting Clube Portugal. Mantém-se também empatado o outro jogo, João. Wozniak 1, Avaldnes também 1. Jogo também importante para as Leoas nas contas desta qualificação, ou desta possível qualificação para os 16avos de final da prova maior do futebol feminino, que é a Liga dos Campeões. Competição essa que na temporada passada foi conquistada pelo Lyon. Sharon para Damjanovic. Sai cruzamento de Damjanovic e o desvio
decisivo de Dragana Kostov e depois é Raba Dervishi que não consegue segurar dentro das quatro linhas e o Sporting vai beneficiar de mais um pontapé de canto. Aproxima-se ali Solange Carvalhos com Ana Borges. Agora afasta-se Ana Borges, fica Solange Carvalhos. Aqui batida à maneira curta, demasiado curto até, porque depois a Ana Borges não consegue ultrapassar ali Raba Dervishi e permite que a equipa do Dragon 2014 fique com a posse de bola sem muita pressa. A equipa do Dragon 2014 te dá a entender que está a ganhar o jogo, mas não é isso que está a acontecer, está a perder por 2-0. Agora sim, o lançamento a mudar de mãos, está feita para Rita Fontemanha, coloca em Sharon Vojcic. Carlin Baldwin e com a Bruna Costa. Damjanovic, sair curto este passo ali para Diana Silva. Bruna Costa coloca aqui em Rita Fontemanha. Ana Borges, de facto está muito lento o jogo do Sporting, tem que acelerar se quer fazer mais golos. Agora é Bruna Costa aqui do meio da rua, grande pontapé de Bruna Costa, mas a bola não vara a direção do alvo. Ainda assim arriscou a ser feliz a Bruna Costa, a jogadora que entrou nesta segunda parte. Tem sido de facto uma das armas utilizadas pelas Leoas, estes remates de meia distância, porque está muito complicado entrar ali no último reduto da equipa macedónia. Solange Carvalhas ali de cabeça. Tatiana Pinto tentava devolver. Fica ali em dificuldades uma das jogadoras do Dragon 2014. Obriga a sua colega de equipa a colocar a bola fora. Ali Elma Szemsowski a colocar a bola fora para parece-nos Marjana Naceba, que vai receber assistência. Numa altura que existe a terceira alteração, vai entrar Mariana Azevedo, central do Sporting Clube Portugal, para o lugar de Tatiana Pinto. Terceira e última alteração das Leoas. Nuno Cristóvão aqui a esgotar as substituições. Agora aqui com certeza Pedro que vai também assistir alterações ao nível tático, até porque Mariana Azevedo é uma das centrais do Sporting e Tatiana Pinto estava ali a jogar como a médio centro. Talvez aqui o quarteto e agora a Rita quarteto, o trio. Continua a haver ali um trio mais recuado. De qualquer forma, pelo aquilo que estive aqui a ver, João, há aqui um grupo, o grupo do Ajax com as da Holanda, com as do Thor da Islândia. Ambos têm 6 pontos, portanto, neste momento estão empatados 0-0. Portanto, se houver aqui divisão de pontos neste jogo, de certeza absoluta que um deles será o melhor segundo, um dos melhores segundos classificados com 7 pontos, ficando depois então a outra vaga aberta para quem realmente fizer um segundo lugar com 6 pontos, e então aí sim vale os golos marcados, assim, numa análise mais afogada, por assim dizer, da tabela classificativa. Este é o único jogo aqui que está eventualmente a fazer sombra aos melhores segundos classificados, pelo qual o Sporting, a não ser naturalmente que o Osijek marque um golo e as norueguesas percam, e aí tudo ficará diferente para o Sporting, porque passará então a ser o primeiro classificado. Contas a fazer no final desta partida. Entretanto, o Sporting tem que fazer o seu trabalho, que é vencer este jogo, e vai fazendo bem até o momento, porque vence por 2-0, mas
nesta segunda parte, de facto, não tendo tido muitas oportunidades flagrantes de golo. Mas na verdade, João, também não há muito que criticar a equipa leonina por uma razão simples, porque de facto a qualidade do adversário também acaba por determinar uma certa bitola na qualidade do jogo. E não há dúvida nenhuma que quando o adversário também não ajuda, o espetáculo acaba por ser castigado ou por ter esse castigo que os adeptos também não merecem. E apesar de não estarem muitos adeptos ou quase nenhum no estádio, a verdade é que aqui na Sporting TV as pessoas gostariam de ver um melhor jogo de futebol, mas nada a apontar de facto ao Sporting, que está a fazer o seu trabalho, e esta lentidão de processos, como já referimos, temos vindo a referir lá desde o meio da primeira parte, é de facto determinado também muito pela qualidade do adversário. Portanto, mais um pontapé de canto, Solange Carvalhas, bola ali colocada no interior da área, chega entretanto até Nadica Kotevska. Depois é Mariana Azevedo ali na recuperação, mas a soar o apito da árbitra deste jogo. Pontapé livre para o Dragon 2014. Olha, o Osijek acabou de marcar. E aí está, o Osijek fazer o 2-1 frente ao Avaldenese. Uma boa notícia para o mundo leonino, que com este resultado o Sporting assume assim a liderança do grupo. Está a assumir a liderança do grupo e vamos aguardar que assim se mantenha. Falta agora de Lenche Andreevska. Marina Azevedo bater rápido aqui para Sharon Vojcic, para tentar apanhar ali em contrapé a equipa do Dragon, mas mau passe agora. Ela fica em Raba Dervici. E vai agora Marjana Naceva. Ainda Marjana. Está ali a ganhar a linha. E é pontapé de canto. Algo raro neste jogo. Mas aconteceu. Aconteceu um pontapé de canto para a equipa do Dragon 2014. Tem sido de facto a camisola 19 do Dragon 2014, a jogadora mais irreverente, Marjana Naceva. Os croatas realmente a ajudarem o Sporting. Atenção agora aqui, corte de Bruna Costa, estava ali a ser apertado, ainda assim, bom corte da central leonina. Ana Capeta está aqui a ultrapassar a sua opositora direita, mas parece que depois ali também entra e ajuda da equipa da Macedónia a cortar o lance. Marina Azevedo deixa com a Carlin Baldwin. Sharon Vojcic. Ana Borges. Rita Fontemanha. Sharon Vojcic. Continua a trocar a bola à equipa leonina, sem muita pressão a opositora da Macedónia. Sharon, ainda Sharon, aqui para Solange Carvalhas, para a entrada da área onde está a Rita Fontemanha, a picar e consegue ali para Damjanovic, tentava depois colocar em Solange Carvalhas. Insiste o Sporting. Sharon para Solange. Damjanovic. E a tabela com a Solange a não entrar. Depois o passo para Damjanovic. Vai ficar agora aqui com a Marjana Naceva, mas aparece ali Mariana Azevedo a fazer o corte. Carlin Baldwin. Com a Rita Fontemanha. Está ali a combinar com a Diana Silva. Parece depois ali Bruna Costa a deixar com a Rita Fontemanha. Mariana Azevedo. Ana Capeta. E a perder na luta com a Sara Kolarowska. Avança Sara Kolarowska. Aí vai Sara Kolarowska.
Depois não encontra ninguém. Sai agora a Bruna Costa. Damjanovic. Sharon Vojcic. Ana Borges. Com Rita Fontemanha. Tenta virar agora ao centro de jogo aqui para a esquerda, onde se encontra Solange Carvalhas. Devolve Solange Carvalhas para Rita Fontemanha. Sharon. Para Solange. Atenção, Damjanovic. O remate! Uma vez mais a sair à figura de Arsovaljica. Agora um lance bem trabalhado pelo Sporting. A aparecer ali Damjanovic para finalizar. Mas uma vez mais a bola levou a direção da guarda-redes Arsovaljica. Fazendo assim um bom desenho agora, muito ofensivo bom do Sporting. Aliás, vem até no seguimento daquilo que tinha dito há pouco a propósito de Damjanovic, que bastante vertical, sempre de cabeça levantada, aqui a aparecer numa posição de finalização, num bom passe da Solange, e também, na verdade, uma boa defesa da guarda-redes da Macedónia, porque fez muito bem o lance. Está precisamente Damjanovic. Mal passe agora da jogadora sérvia. Não conseguiram encontrar aqui do lado esquerdo Solange Carvalhas. Estamos em cima do minuto 70 a 20 dos 90. E mantém-se ainda a vitória do Osijek, João. Portanto, o Sporting neste momento está virtualmente em primeiro lugar do seu grupo, o que significa apuramento direto para os 16 avos. Agora aqui, queda ali de Ana Borges, mas a bola chega até Diana Silva. Consegue o remate, mas saiu fraco ali do pé direito agora de Diana Silva. Mas vamos considerar aqui uma falta de Ana Capeta, parece-nos. Ser isso? Talvez. Saltou até. Cartão amarelo. Pelo menos ali, pelos apontamentos da árbitra, terá ter sido isso que aconteceu. E a cartolina amarela para Ana Capeta. Ali. Ali também com a equipa médica do Sporting. Querer assistir ali a jogadora do Dragon 2014, parece-nos em sérias dificuldades. Vamos tentar perceber, entre até equipa médica. Equipa médica está aqui presente no estádio, de facto. Por aqui é um momento menos agradável, principalmente aqui para a atleta do Dragon 2014, que está ali em sérias dificuldades. Esperemos que seja tudo bem com esta atleta. Não nos apercebemos do que aconteceu, apenas vimos a atleta já no chão, mas o árbitro foi ali. Não te parece ter sido uma lesão, pelo menos a nível físico? Até porque o jogo nem estava a decorrer, portanto a bola estava parada. Havia ali um lugar a uma marcação de uma falta supostamente cometida por Ana Capeta. Lance que também não conseguimos ainda visualizar. De qualquer forma, estas coisas é preciso também ter alguma atenção, até porque naturalmente é a integridade física das jogadoras que está em causa. Continua ali a receber assistência médica, quer por parte. Estranha não haver ali uma maca para trazer a jogadora. Parece que é a indicação de que está. Vamos dizer, a indicação ali da equipa médica do Sporting. Do Sporting, sim. Parece-nos que pelo menos está tudo bem com a atleta. De facto, agora aqui um momento de alguma tensão aqui, vivido na Croácia com a. Uma das jogadoras do Dragon 2014. Ah, cartão amarelo. E não
há a mínima possibilidade de, sequer de se reatar o encontro, uma vez que a jogadora continua dentro do recinto de jogo e terá que ser naturalmente assistida no local. De qualquer forma, já está ali a equipa médica do estádio, adstrito aqui ao jogo, para alguma eventualidade, mas creio que a jogadora já está de pé. Sim, a jogadora agora já se encontra de pé, mas de facto em sérias dificuldades. E aqui uma atitude de extraordinário desportivismo e fair play. A jogadora é Raba Dervishi, que entrou no decorrer desta segunda parte, causar aqui de facto um momento de grande tensão, onde existiu a necessidade de entrar todas as equipas médicas aqui presentes neste desafio, e também com um enorme desportivismo da equipa médica do Sporting Clube Portugal, que prontamente se dirigiu ali a Raba Dervishi. Aliás, a panágio deste clube, se os caros telespectadores da Sporting TV se recordarem, aconteceu exatamente num jogo de voleibol. O primeiro. Exatamente. No pavilhão João Arroz. Isso mesmo. Frente ao nosso eterno rival. Exatamente. Entretanto, retomamos aqui a partida. Esperemos que tudo esteja bem com Raba Dervishi. Atenção agora aqui, yeah. Diana Silva, grande pormenor, mas por pouco que Diana Silva não faz o terceiro golo, depois aqui no reatar da partida, depois de Raba Dervishi. De facto, mas um extraordinário gesto. Aqui um momento de muita tensão. Um extraordinário gesto técnico de Diana, que ali junto ao poste esquerdo da baliza da equipa da Macedónia, ter ali um toque subtil com o pé direito a tentar ali altear a bola, que acabou até por ser um pouco demais e a subir ali por cima do travessão da baliza. Entretanto, fora do recinto de jogo, Raba Dervishi continua ali a receber assistência médica. Mantém-se lá também a equipa médica do Sporting, em conjunto com a equipa médica do ZFK Dragon. Agora vemos aqui a atleta também já levantar-se, também já fora do recinto de jogo. Mas ainda não houve sequer... Vejamos se vai continuar. Não, vai continuar, vai. Não houve pedido de substituição e a jogadora parece estar ali do lado direito do seu ecrã. Está já a pedir para entrar. Tudo bem. Entretanto, na equipa do ZFK Dragon, com a camisola 9, entra Nicolina Trajovska. Mas foi exatamente a jogadora que estava a ser assistida que saiu, João, porque acabou de tirar a camisola. Nicolina Trajovska a entrar para o lugar de Raba Dervishi, que também já tinha entrado nesta segunda parte, mas que não está em condições de continuar a dar o contributo à equipa da Macedónia. Mas está a sair pelo seu próprio pé, portanto, nada de mal poderá haver ali. E Mariana Azevedo põe na Borja agora na esquerda. Bola com Carlin Baldwin. Grande passe que seria de Carlin Baldwin para a entrada de Rita Fontemanha. Insiste agora Solange Carvalhas. Estava ali depois de fazer a assistência para Rita Fontemanha, mas estava em posição irregular. Manda seguir a árbitra da partida. Recuperação para Sharon. Sai cruzamento de Sharon. E o corte de Dragana Kostova. Ana Borges com a Damjanovic. Tenta ali o remate em bater ali com um estrondo nas costas de Julija Zvitch. Mariana Azevedo não consegue combinar aqui com Ana Borges agora no corredor esquerdo. Esta é a indicação da última alteração forçada por Mandarov Lipelia, porque Raba Dervishi não estava em condições de continuar na partida. E deu assim o seu lugar a Nicolina Trajovska. Vamos ter, talvez por causa disto, talvez, não. De, certamente por causa disto, mais tempo de compensação do que provavelmente aquilo que será normal. Bola com a Mariana Azevedo.
Ana Borges. Mal passo agora de Ana Borges. A bola chega até Mariana Azevedo. Rita Fontemanha. Aqui com a Sharon Vojcic. Ainda Sharon Vojcic tenta colocar alguma velocidade agora nesta jogada de ataque. Ainda consegue ali em esforço entregar para Ana Borges. Depois do cruzamento. Não encontra ninguém lá no interior da área do ZFK Dragon 2014. E se este jogo precisa de ajeitar um pouco as águas, João? Sharon Vojcic para Damjanovic. Aí está Damjanovic, procura aqui o pé esquerdo, o pontapé de Damjanovic. Mas subir muito. E a passar assim um perigo para a baliza de Arsova Olgica. E aqui algo que já não é muito usual vermos, Pedro. Ser uma atleta sem ser o guarda-redes a bater os pontapés da baliza. É isso mesmo. Antigamente era assim. Exatamente. Depois havia sempre aquele grito do subam. Era sempre assim característico, de facto. O que na verdade também determina uma evolução muito no futebol, porque hoje em dia os guarda-redes terão naturalmente que ter tanto... Aqui está agora Rita Fontemanha, mais um pontapé do exterior, este tirou tinta ali ao travessão da baliza do Dragon 2014. Estão a ensaiar mais de fora, é verdade. É, mas estava a dizer que de facto determina mais evolução no futebol, porque de facto os guarda-redes hoje em dia precisam de jogar tão bem com as mãos do que com os pés, naturalmente. Sobretudo a partir do momento em que deixou de ser permitido a fazer atrasos para os guarda-redes. Exatamente. Damjanovic. Aqui com a Sharon. Ana Capeta. Sai já de pontapé daqui, o capeta e o golo. O efeito capeta também a fazer-se sentir na Liga dos Campeões. E aí está a alentejana, camisola 7 do Sporting Clube Portugal, ao minuto 80, a fazer o terceiro golo para o Sporting Clube Portugal. Grande pontapé do exterior. Já vinha a tentar desde a primeira parte, Ana Capeta. Finalmente, na segunda parte, consegue fazer o golo, e que golo de Ana Capeta. É verdade, ali um movimento bonito, à meia volta, um remate de pé direito a colocar no ângulo mais distante do poste da baliza da guarda-redes Macedónia, e fica assim no mesmo pé de igualdade de Rita Fontemanha, que também fez a assistência para o primeiro golo de Diana Silva e acabou por marcar ela própria o 2-0, com assistência, curiosamente, de Ana Capeta. Sendo então assim a nossa avançada mineira a igualar então Rita Fontemanha nos golos e nas assistências. 3-0 para o Sporting Clube Portugal, dois golos no primeiro tempo, agora nesta segunda parte foi Ana Capeta, há um minuto 80, a aumentar a contagem para as Leoas. O Sporting já vinha tentando de facto de meia distância com várias jogadoras. Conseguiu tal feito Ana Capeta, com um grande pontapé. Não mereceu até qualquer reação por parte da guarda-redes Arsova Olgica. Sporting mantém-se em primeiro lugar virtualmente neste grupo. As croatas do Osijek continuam a vencer as norueguesas do Avaldsnes por 2-1. Boas notícias. O outro jogo deste grupo do Sporting. Está Rita Fontemanha. Coloca aqui para Diana Silva. A bola fica agora aqui com a Marjana Naceva. Posso bola já recuperada pelo Sporting. Bruna Costa. Chega agora até Rita Fontemanha. Aqui para Sharon. Não dominar da melhor maneira Sharon Vojcic. Lenche Andreevska a perder aqui para Ana Capeta. Mariana Azevedo. Bruna Costa. Rita Fontemanha. E com a Bruna Costa novamente.
Ele chega agora aqui até Ana Borges. Ficou aqui do lado esquerdo, Ana Borges. Está ali a assistência para Damiano Vitor. Daniela Velesca. Está com o carro na frente, mas a bola bate ali nas costas de Sharon Vojcic e sai para o lateral. Estamos em cima do minuto 84. Sporting vence por 3-0. Neste momento o cronómetro está literalmente em desvantagem para a equipa norueguesa. E o Sporting tem apenas que manter este ritmo, apesar de não ser propriamente o mais espetacular em termos de emotividade de jogo, mas aqui o que interessa é ser certeiro. E não há dúvida nenhuma que os três golos, já até agora apontados pela equipa do Sporting, vão garantindo esses três pontos que fazem com que realmente a equipa suba assim virtualmente ao primeiro lugar. Ele vai pertencer ao Sporting. Muito amor esta equipa da Macedónia. Sem grandes reações. Na capeta. Com a Sharon Vojcic. Bom passo agora aqui para a entrada de Solange Carvalho. Sai cruzamento ali muito junto à baliza de Arsovalgica que amarra com segurança. Estamos a sensivelmente 5 minutos do minuto 90. E Ana Silva aos 10 fez o primeiro gol. Aumentou Rita Fontemanha aos 26. Completou o resultado até o momento. Ana Capeta aos 80. Falta sobre Ana Borges. Já vem de Nadica Kostevska. Já marcada. Bruna Costa. Mal passo agora de Bruna Costa, a bola ali não entrar em Solange Carvalhos. Rita Fontemanha. Aqui com a Mariana Azevedo, o Sporting está completamente instalado no meio campo ofensivo. À exceção de Inês Pereira, mas mesmo assim deves lá estar muito perto. Damianovic. Um passo agora para Diana Silva, o remate, defende Olgica. Mais uma belíssima jogada agora de entendimento do ataque das Leoas. Valeu também a excelente intervenção de Arsova Olgica, remate de Diana Silva. Carlin Baldwin também aqui, a norte-americana, a tentar de longe. Esta jogada de facto dá a ideia de quando o Sporting carrega um pouco no acelerador, acaba por tornar o jogo mais perigoso e a verdade é isso que também tem faltado. Numa altura que mais notícias no outro jogo do grupo, com o empate do Avaldenes frente ao Osijek, quando estamos com 83 minutos de jogo entre as croatas e as norueguesas. De facto, era aquela notícia que ninguém esperava agora ouvir. Vamos aguardar. Que mesmo assim o Sporting consiga a qualificação, mas que não seja tornando-se num dos dois melhores segundos classificados, embora as contas aí sejam muito mais complicadas. Claro. Carlin Baldwin aqui com Ana Capeta bem jogado agora ali para Solange Carvalhas, tem algum espaço, sai cruzamento e Ana Silva ali o desvio, mas a bola a subir muito, ainda bate ali nas redes, mas do lado de fora, e do lado de fora não conta. A ser pontapé de baliza para a equipa do Dragon 2014. Já existe ali muito desgaste físico por parte da equipa da Macedónia. Está Dragana Kostova para bater este pontapé de baliza. Nem sobe muito depois, porque já sabe, passado aqui 4 ou 5 segundos, a bola já lá está outra vez. Naturalmente. Portanto, não há sequer aquela tendência de quando há a marcação de um pontapé de baliza, estavas há pouco a satirizar a propósito do subam, mas há sempre aquela tendência na marcação de um pontapé de baliza da equipa subir para ficar mais perto da baliza adversária, porque na verdade isto é quase o beabá do futebol,
aproveitar realmente a oportunidade de um pontapé longo para chegar mais perto da baliza adversária, mas a verdade é que as jogadoras acabam por ficar exatamente na mesma posição em que estavam defensivamente, ou seja, alinhadas naquele 5-3 5-5 talvez, é isso mesmo, 5-5. E acabam por não nem sequer esboçar nenhuma reação para um eventual ataque ou contra-ataque, e isso acaba sempre por invariavelmente trazer a bola de novo aos pés das jogadoras leoninas. Chegou a ser uma tática no período áureo dos inícios do futebol, o 5-5, daí o famoso 5 violinos por parte do Sporting de Portugal. Mas já foi nos longínquos décadas de atenção, e que o cabeceamento de Ana Capeta quase que dava à Alentejana a possibilidade de bisar nesta partida, e o 4-0 para o Sporting. Foi bem trabalhado ali por Ana Capeta a escolher o lado oposto onde se encontrava a guarda-redes da equipa do Dragon 2014, mas a bola saiu ali ligeiramente ao lado. Já estamos no último minuto de jogo do tempo regulamentar. Bola aqui com a Sharon Vojcic. Ok, Bruna Costa. Rita Fontemanha. Damjanovic para Carlin Baldwin. Mariana Azevedo. Diana Silva. Devolve a Mariana Azevedo. Rita Fontemanha. Já daqui o remate, mas a bola encontra ali Ana Capeta. 4 minutos de compensação dados pela equipa de arbitragem nesta segunda parte. Muito destes 4 minutos deveu-se ali a intervenção médica, quer da equipa do Sporting, quer da equipa do Dragon 2014, quer da equipa médica aqui presente no estádio, devido ali à indisposição de Raba Dervish. Pareceu-nos ser mais essa situação do que propriamente uma lesão. Talvez o calor física também. Às vezes nem é tanta temperatura alta, mas muita umidade que talvez possa se fazer sentir aqui na Croácia. Já estamos em tempo de compensação. Pontapé livre para Sharon Vojcic. Bola colocada ao segundo posto, o cabeceamento, e uma vez mais o Sporting muito perto de fazer um novo gol. Foi Damjanovic. Há pouco foi Ana Capeta, agora foi Damjanovic, mas entretanto já tinha suado o apito. Uma falta ofensiva. 3 minutos é o que resta deste terceiro jogo do Sporting Clube Portugal, e depois ligar a calculadora e fazer contas. Até porque continua empatada a outra partida do grupo entre as croatas do Osijek e as norueguesas do Avaldsnes. Esteve a vencer muito tempo o Osijek, mas entretanto as norueguesas a empatarem a partida, e assim irão fazer 7 pontos neste grupo 10 de qualificação da Liga dos Campeões de Futebol Feminino. O Sporting vai fazer 6 grupos, 6 pontos, 6 pontos neste 6 grupo, pontos, assim é que é correto. A imagem da temporada passada também conseguiu fazer 6 pontos. Estamos na luta pelos melhores segundos. Atenção agora aqui, Ana Borges, e é o golo. Ana Borges, ela que fez o primeiro golo nesta fase de qualificação para o Sporting Clube Portugal, no jogo frente ao Avaldsnes, e muito provavelmente irá também fechar as contas dos golos da equipa leonina. Minuto 93, Ana Borges a fazer o 4-0 para o Sporting Clube Portugal, e o Sporting aqui em 3 minutos consegue 2 golos nesta segunda parte. Acho que acaba por se aceitar, sobretudo num resultado 13 minutos assim aqui. Talvez não se esperasse um resultado tão avolumado como aquele que esta equipa macedónia sofreu na primeira ronda, por 13-0. Agora aqui circunstâncias. Um momento curioso, desculpa Pedro, porque nesta bola de saída
A jogadora transportou a bola e ia sozinha para a baliza, de facto. Aqui um momento curioso. Claramente que nunca poderia tocar duas vezes na bola. Mas, de facto, aqui um momento muito curioso este agora aqui. Tão curioso como caricato, João. Na verdade, estas coisas quase que já nem se admitem no... neste tipo de futebol. Isto fazíamos muito no futebol de rua, para ver se passava às vezes. Exato. O problema é que aqui há árbitro. Exatamente. Atenção, boa bola agora aqui para Solange Carvalhas, bem trabalhado ali por Solange Carvalhas, tenta ali encontrar alguém, o cruzamento para a zona de Damjanovic, a bola volta outra vez ali a Solange Carvalhas, mas é aparecer ali Dragana Kostovska a cortar. Bola com a Bruna Costa. Aí está. Termina este terceiro jogo da fase de qualificação da Liga dos Campeões. O Sporting Clube Portugal vence por 4-0 a equipa da Macedónia do ZFK Dragon 2014. O Sporting faz assim 6 pontos neste grupo 10, mas vai necessitar agora ainda de algum tempo e de muitas contas para perceber se conseguiu a qualificação para os 16 avos de final, até porque a outra partida do grupo ainda decorre. Não terminou, já estamos em fase de compensação. Exatamente, mas mantém-se o empate entre Osijek e Avaldnese, mas retomando aqui esta partida, 4-0, o Sporting cumpriu a sua obrigação, fez 6 pontos e agora vamos aguardar. Cumpriu, sim senhor, o Sporting acabou por fazer exatamente aquilo que lhe competia, vencer, conquistar os 3 pontos nesta partida, que não foi de facto, teve longe de ser uma partida bem jogada, não obviamente pela parte do Sporting, mas mais até pela equipa da Macedónia. Falava no início na disciplina e na cultura tática desta equipa, e acabou por se espelhar neste exemplo caricato no final do encontro, em que a jogadora a sair com uma bola achava que poderia ir em direção à baliza de Inês Pereira. Mas a verdade é que o Sporting acabou por tornar também as coisas fáceis, num ritmo talvez mais lento do que aquilo que os telespectadores poderiam gostar, mas a verdade é que há que ser apenas certeiro neste tipo de competições e esperar então agora, uma vez que o encontro também do Osijek e do Avaldnese também ainda não terminou, já vai com 90 mais 3 de compensação, mantém-se o resultado 2-2. No entanto, os melhores segundos classificados, que estão naturalmente em luta com o Sporting, serão os segundos classificados do grupo 1, do grupo 2, do grupo 5 e do grupo 6. São exatamente estas contas que vão interessar ao Sporting para ver quem é realmente o melhor segundo classificado. Isto naturalmente tendo em conta também que um dos grupos é aquele do Ajax que eu falei, contra as islandesas do Thor, que já tem ambos 6 pontos, e que se mesmo se terminasse com o empate, porque na verdade o jogo já estava por 0-0. Mas o mais importante foi conseguido, porque as Leoas venceram por 4-0 este último confronto, e agora vamos aguardar que consiga a qualificação para os 16 avos de final. Telespectador Sporting TV, foi um prazer enorme estar consigo. Continuo aqui na Sporting TV, porque aqui no Canal Mágico dos Leões, já sabes, estamos sempre em casa.